ter problemas com o chefe. Eu vou subornar o chefe. Você pode botar o retrato dele naquelas árvores. O que temos a bordo que você acha que eles possam querer? Ah, binóculos, rádios, botes e temos também muitos objetos que brilham, né? Nós não estamos mais no século XIX. Nós não podemos entrar lá e tomar a ilha deles. Tudo bem, Jack. Eu vou verificar isso com a ONU. Por enquanto, fase 1. Vamos afastá-los o mais possível do local de exploração. Fase 2. Você já está com tudo pronto para o sismógrafo? Sim, tudo pronto. Kong! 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 Tudo isso é um mito! Escuta aqui, você viu aquela muralha? Não viu? E a quem você acha que eles pretendiam entregar aquela garota? É a maldita religião deles. Um sacerdote se veste como um macaco e quer uma escrava. Mas vamos respeitar a opinião do Jack. Leve bastante dinamite quando formos para lá. E qualquer macaco com mais de 1,80 de altura, nós vamos explodir. Não faria isso. Pode apostar. Nem mesmo um inimigo da ecologia como você, nem mesmo você seria capaz de matar uma espécie nova e única de um animal. Fred, as crianças queimariam todos os postos de gasolina da Petrox do Maine até a Califórnia. É, ele pode ter razão. Jack, o que está fazendo? Me preparando para roubar um bote. Fala sério? Claro, mas eu preciso de mais equipamentos. Eu vou buscar a câmara para interiores. Isso me parece perigoso. Escuta aqui, menina. Essa chance só se tem uma vez na vida. É agora ou nunca. Ei, Jack. Realmente não deveria ir até esta noite. Não é uma boa noite para quem é de Ares. Como é que você sabe que eu sou de Ares? Pela forma de suas orelhas. Tá bom, eu perguntei a Fred Wilson, ele sabe tudo sobre você. É? Mas eu não queria que você fosse à Terra esta noite. Acha melhor eu assistir um filme antigo com a tripulação? Não, claro que não. Não tenho mais nada para fazer nesse navio. Use sua imaginação. Eu amo, você é a coisa mais importante da minha vida, mas isso não, eu não posso fazer por você, não posso.